pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou trazer aí para você, tá? Uma caixa de som da Tronsmart, a Tronsmart T7. Caixa de som que eu comprei no AliExpress. A gente vai fazer um unboxing aqui hoje e testar aí, né? 50%, 70% e 100% do som dessa caixa. Então, fica comigo até o final, se inscreve aqui embaixo, deixa aquele like aí no vídeo, que isso ajuda muito aqui o canal. E você fica por dentro aí de unboxings, reviews, tá? E também promoções que eu falo aí do AliExpress. Então vamos lá para o nosso vídeo. Então pessoal, tá aqui a caixa de som, tá? Essa caixa de som aqui é a Tronsmart T7. Ela chegou hoje também. E vamos abrir logo aqui. Demorou quase um mês para chegar, tá? Também teve erro de trajeto que contribuiu para demora também. Pessoal, eu paguei aqui nessa caixa ali por volta de 215 a 220 reais também. Então tá aqui a caixa dela, ó. Ela, né? Ela promete um áudio aí de 360, tá certo? Vamos abrir aqui. Aqui ó, a caixa dela, tá? Aqui na caixa, pessoal, ela fala que ela tem um som de pulse. Ela demora aí mais de 12 horas de uso, tá bem? Vai ter IPX7. Ela vai ter aí uma alcinha para, né, você levar ela. Vai ter aí um modo de LED e também vai ter também um modo de equalização aí em um aplicativo, tá certo? Você pode estar usando isso aí. Vamos abrir logo aqui. Eu achava que ela não era tão pesada, tá? Ela é muito pesada. Ela é muito pesada mesmo, pessoal. Aqui dentro vem a caixa de som. Vou deixar ela aqui. Vai vir aqui o manual de instruções e uma caixinha com acessórios, tá? Esses acessórios aqui, você vai ter apenas o cabo de carregamento, tá bem? Achei que vinha mais coisa, mas achei que vinha pelo menos um cabo P2, né, auxiliar. Então vamos deixar aqui do lado e vamos ver a caixa de som. Pessoal, essa caixa de som promete aí 30 watts RMS, um Bluetooth 5.3, tá? Que vai até 18 metros de alcance. E ela vai ter aqui, né, os falantes, né, distribuídos aqui nessa parte que tem um tecido. E aqui embaixo também você vai ter, tá, o radiador passivo dela. Aqui em cima você vai ter, né, como controlar o volume, tá certo? Ó, é um botão bem grande. Aqui vai mostrar a direção do volume mais e do volume menos. Ela gira para os dois lados. Aqui você vai ter a alcinha dela, tá? Para você levar aí para algum lugar. E aqui você tem os botões, ó. Você tem aqui o botão de ligar, o botão de passar a música, de pausar. E aqui você tem uma aberturazinha para carregamento e também para um cartão de memória, tá? Então são essas as opções. Só vamos ligar logo ela aqui e ver o que nós temos, né? Ó, ligou. Eu vou conectar aqui ela, tá? Pronto, eu vou deixar ela bem aqui, pessoal. Vou procurar ela aqui no celular da minha esposa. Pronto, pessoal, conectou a caixa de som. Ela começou aqui, tem um modo de brilho diferente, ó. Tem variação de cores. Aqui você vai ter o botão do Sound Plus, né? Para aumentar os graves. Quando você aperta, muda aqui as cores, ó. Quando ele tá ligado, fica verde, tá vendo? Quando você tira, fica piscando. Então, pro teste, pessoal, nós vamos ver aqui algumas músicas em 50%, 70% e 100%. Para isso eu vou utilizar o Fifine para gravar. Vou deixar aqui para não estourar o áudio, né? Tem isso também. Então é isso, pessoal. A gente vai começar aqui o teste, tá? Eu vou aumentar um pouco a captação do áudio aqui. Vou deixar aqui o Fifine desse lado. E nós vamos aqui para a primeira música em 50%, tá? Depois eu troco aí para outras músicas.
Pronto, pessoal, começando o teste em 50%, tá? Sound Plus ligado, tá, pessoal? Pessoal, aí em 50%, né, você vê que ela tem um grave bem forte, tá? Na hora que eu liguei o Sound Plus, esse grave melhorou bastante, tá? Então, realmente, ela demonstra um som bem bacana, tá, pessoal? O design dela é muito bonito e, né, vamos colocar agora em 70%. Só em 70% melhorou bastante aí a questão do grave dela, tá? Eu achei bem interessante. E o som dela é muito bom, tá? Bem balanceado. Realmente entrega uma boa qualidade pelo preço que foi pago, tá? Agora, pessoal, último momento aí do teste, a gente vai para 100%, tá certo? E no final eu coloco outras músicas em 100%. Vou colocar aqui em 100%. Reiniciar a mesma música para você ver a diferença. Então vamos lá. Cara, em 100% ela surpreendeu, viu, pessoal? E olha que eu nem liguei o Sound Plus, tá? Ficou assim,
uma evolução muito grande. Do 70% para o 100% foi assim uma evolução absurda, tá bem? Realmente surpreendeu. Não esperava todo esse som dela, não. Vamos colocar aqui outra música, tá? Para finalizar, a gente encerra aí o nosso teste. Galera, né, depois desse teste aí, utilizando as músicas, realmente uma ótima caixa de som, tá? Eu não esperava tudo isso dela, né? Pelo preço, foi R$210 nessa caixa de som. O preço dela normal é 300, 320, 350, tá? Mas mesmo assim, pela qualidade do som que ela entregou e pelo nível de grave que você teve aqui, vale muito a pena você estar pegando essa caixa de som, tá? Você vai ter uma caixa de som com 30 watts de potência RMS, que realmente entrega essa potência, porque eu estava comparando aqui tentando analisar em relação à Soundcore Motion Plus, né? Não fica muito distante não, pessoal. Vou trazer um vídeo aí entre essa daqui e a Soundcore Motion Plus, que é a minha caixa pessoal, tá? Pra gente ver, né, os detalhes. Então, se você quiser adquirir essa caixa de som ou outras caixas de som da Transmart e de outras marcas, vou deixar uns links aí na descrição dela e de outras opções para você, tá bem? Então, tá aprovada aqui essa caixa de som. Valeu a pena ter pegado ela, né? Não sei se eu vou ficar com ela ou se irei passar para revenda, tá certo? Muito obrigado pela atenção de vocês, valeu e até a próxima!